I just don't know if I feel comfortable with it. Yeah, no, hey, I get it. Thing is, someone's going to do it, so we might want to get out in front of it so we make sure it's not someone with hostile intentions. Yeah, I don't know, man. I just don't know if I really trust the guys you've been sending my way. Not because of you or anything. I don't know. Yeah, no, I hear you. Hey, I don't trust them that much either. So if you got somebody, other options, you know, send them my way, and we can build a relationship over time and see what happens. Hmm. Yeah, but we got options. Yeah. Okay? So just think about it. Yeah. Cool. I'll think about it. Galera, beleza? Aqui é o Jota para mais um vídeo do canal e estou de volta com os playoffs da NBA. De volta os playoffs, o mata-mata, duelo contra o Los Angeles Clippers em Los Angeles, no Staples Center aí. Mais dois jogos dos playoffs, a série tá empatada em 1-1. Vitória aí no primeiro jogo pro Los Angeles, vitória no segundo jogo pro Oklahoma City. Agora vamos enfrentar o time do Chris Paul em Los Angeles, dois jogos fora de casa. Vamos dar uma olhada neles? Vamos rapidinho aqui dar uma conferida. Chris Paul, DJ Redick, Wesley Johnson, Blake Griffin e DeAndre Jordan. O time tá completo pro duelo dos playoffs, cara. Difícil, eu tento não fazer muita piadinha porque, cara, derrotas podem significar que a temporada acabou. Então, vamos jogar aí mais sério do que nunca. A bola vai subir para mais um jogão dos playoffs da NBA. Vamos! A bola aqui, time zerado ainda. Chama aqui o fade com o Steven Adams. Vamos sair daqui do pick and roll. Bola no do ladinho. Abrindo os trabalhos. Vamos, Russell, jogar sério, né? 6-2 já. Vou passar lá. Vem. Solta. Isso, garoto. Crava lá em cima. Abrindo os trabalhos do menino Timo. Playoffs não é de brincadeira. Volta geral. O Redick, marcado pelo Oladipo. Chris Paul. Olha o Chris Paul tentando fugir. Ai, tentei dobrar lá pra ele não chutar de 3. Rapidinho. Ah, não refuga, vem. Refuga não, Oladipo. Vai dar parede pra mim, Alex. Isso, fade. Rolar o fade. Saindo aqui. Foi pra 3. Calma, não. Isso, não. Ai, não força não, menino. Força. Vou pegar. Peguei! Bloqueado! Nossa. Meu Deus do céu! Olha a pregada do menino Timo! Vem. Isso. Vem fazer. Calma. Vai rolar aqui a jogadinha, ó. Jumpiei. Fez a graçola e jumpiou. Aro. Ai! Acho que ele fosse pegar esse rebote. Volta. O Crawford. Volta. Peguei! Bloqueado, menino Crawford. 22-22. Jogo equilibrado no começo do segundo quarto. Tem a Melinho, soltou com o Brandon Bass. Fica nele aí. Cola. Olha o Crawford sozinho, cara. Não. Step back. Adam, não, os caras estão fugindo do pick and roll, né? Estão mais espertos esse ano. Vamos, Adams. Calma no giro. Espera. Ai, meu Deus, como que essa bola não caiu? Foi de necessário. Ah, eu não acredito. Toda hora eu começo esse tipo de falta. Foi pro banco, treinador. Calma, treinador. Mas ele não tinha descansado ainda, né? 29-24.
jogo equilibrado, espero que volte assim, né? Vamos lá. Lateral bola aqui. Vou tentar escapar da marcação do Johnson. Vem, vem. Isso, faz curtinho. Faz a parede pra mim, fake. A parede, bate aí, saindo do pick and roll aqui, ó. Hillis é perfeito. Essa bola vai cair. Vamos, abre, abre, abre. Parede do Kanter. Isso, Kanter. Protege, Kanter. Kanter, volta. Volta. Bora. Payne. Refugou. Vamos, Payne. Saindo do pick and roll. Cameron, belo passe no Levern. Belo passe. Bela jogada no ataque. Excelente. Imagens da cidade de Los Angeles. Olha o trânsito, velho. Bela imagem, né? Los Angeles aí. Staples Center ali. De fundo. Vamos voltando para o terceiro quarto. Jogo equilibrado nos playoffs. Bateram a bola com o Adams. Eu vou colar aí. Calma. Vou encostar. Vou encostar. Vem comigo. Não. Vambora. Russell Westbrook. Pra 3. Foi pra 3? Acho que foi pra 2, hein? Calma, Russell. Russell tem que aparecer mais no jogo. Na parede, ó. Vem. Pro outro lado, animal. Vambora. Isso, garoto. Isso, crava lá. Quase que eu fui bloqueado. Crava lá em cima. Bot. Vamos. Rapidinho, cara. Atravessa essa bola, Ladinho. Por que demora, velho? Russell, eu vi. Agora vai pra 3. Pra 3. J-Redick. Ah, no rebote. É meu, calma. Vamos. Eu tô vendo. Jampeia. Excelente contra-ataque. Eu vi, calma. Russell. Adams, isso. Cola aqui. Vem. Russell, vai. Solta. Levanta. Tá bom. And eu devia ter levantado, hein, Russell? Atenção! Marcado, Crawford, tá marcado. A vantagem é boa do Oklahoma, hein? Cheguei. Não, que não. Deu aro. Boa. Rapidinho. Isso, garotito. Eros. Caiu. Não. Foi de brado. Deu aro, rebote. É meu. Boa. Vamos. Rapidinho. Ó, se liga no passe. Meu Deus. Olha essa jogada. Olha o passe. Ó, se liga no estilo do garoto. Se liga. Esses são os playoffs da NBA. Kanter. Solta essa bola. Você batendo bola aí não. Vamos rapidinho, Payne. Cara, o... Ai, eu fui bloqueado? Levern! Putback dunk? Cara, o Russell Westbrook ter ficado muito tempo no banco, isso não é bom. Início do último quarto aqui. Um rapidinho, vamos esperar ele encostar aqui, ó. Vai. Vamos pra três. Pra três! A vantagem é muito boa, agora é só administrar, né? Só administrar, o jogo não tá ganhando não, mas... Só ter muita paciência e inteligência para... Opa, pirulito roubado da criança! Oladipo! Excelente contra-ataque. Victor Oladipo não melhora nunca, né? Calma, vou encostar aqui. Olha o Russell. Refugou. Vem comigo. Jumpiei. Release é perfeito. Eu tô escolhendo bem os arremessos, né? Não tô chutando qualquer coisa. 47 de field goal. Excelente. Vamos se livre aqui. Com o Griffin. Errou. Rebote. Rapidinho. Quem vem? Russell. Olha o Oladipo. Oh! Russell Westbrook. Release the Kraken. Bom, galera, fui pro banco faltando 4 minutos, é muito improvável que eu volte. A vantagem é muito grande, 106 a 83, então, pra dar aquela descansada no time titular, eu devo não voltar no jogo de hoje, né? Muito provavelmente. Como eu imaginei, não voltei. Vitória aí do Oklahoma City Thunder no terceiro jogo dos playoffs da NBA. O time comemora ao lado ali do Russell Westbrook. 26 pontos, 13 rebotes e 8 assistências. É um excelente jogo. Mais um excelente jogo aí do menino Timo. E eu acho que a gente vai direto pro segundo jogo, hein? Deixa eu ver se tem alguma coisa pra mostrar e tal. É isso aí, segundo jogo do vídeo. Quarto jogo, na verdade, da série dos playoffs da NBA. Contra o Los Angeles Clippers, né? Série sendo vencida aí pelo Oklahoma por 2-1. Vocês estão vendo que mudou o estilo do menino time, né? Botei um outro cabelo.
tênis causa um impacto. E hoje o tênis também é novo, hein? Divulguei ele no Twitter antes de eu começar a gravar. Mais um pisante novo. Se você não segue no Twitter, segue lá que eu tô sempre postando as novidades primeiro no Twitter, né? @JPlays. Então vamos lá, a bola vai subir pra mais um jogão. Ilyasova, a parede vem aqui, ó. Calma, Ilyasova. Protege, protegeu, protegeu. Carrega, protegeu, garoto. Vambora. Era pra arremessar. Oh, oh. Pra dois. Ia gritar pra três. Defesa de Jordan. Oh, jumpiano não, né? Choquei. Que isso? Choquei, virou bagunça. Vambora. Olha lá, vem comigo. Jump, yay. Pra três. Bora, Russell. Jump, isso, excelente. Ai, deu um aro. Tava bem equilibradinho, era pra arremessar mesmo. Crispou, respeita, Crispou, calma. Contra-ataque rapidinho, contra-ataque. Calma, Russell, olha o passe nele. Ai, quase que fiz merda. Abri aqui. Oladipo batendo bola ali, né? Será que vai dar certo isso aí? Vambora. Vamos, Russell, vem comigo, Russell. Vamos pra três. Pra três. Meio aqui do primeiro quarto. Boa bola, garoto. Vem fazer a parede, Canter. Acorda, Canter. Calma, saindo do pick and roll. Jump A. Com marcação e tudo. Sai daí. Jeremy Lin. Olha o Jeremy Lin fazendo merda. Vambora no contra-ataque rapidinho. Vamos, Canter. Vou levantar. Crava. No tapinha. É humildão. No tapinha. Lá em cima. Mais uma vez aí no replay. Ó. Era pra ter cravado, né, cara? Era pra ter cravado. 29 a 25. Pirulito roubado. Vambora. Morrow. Calma, Morrow. Solta. Isso. Jump. Yay. Pra três. Que bola, hein? Vem comigo, curtinho. Isso, curtinho. Curtinho. Protege. Crava lá em cima. Crava. Banco aí no começo do segundo quarto. 39 a 31. A vantagem é de 8 pontos e é muito boa. Quero ver se vai se manter, né, Tio K? Quero ver se vai se manter. Parede aqui, vem. Não deu certo, não. Volta. Eu tô vendo aqui na esquerda. Calma, eu tô vendo. Excelente, meu garoto. Tá calma, Oladipo. Oladipo, vou encostar, salto. Eu não gosto do Oladipo bater nessa bola. Não gosto, não curto, peço logo. Olha isso, cara, que cravada maravilhosa. Ai, pega ele. Time out aqui. Treinador, arruma isso que tá perdendo o jogo. 71-57, a vantagem é boa. Calma. Segura aqui, vem parede. Não, animal. Tá vendo que o cara não tava ali, velho? Ender. Você viu que o cara não tava ali, tu tava fazendo parede pra quem? Pro vento? Assim que se faz, ó, bate na massa. Calma. Oladipo. Vem, bate na massa. Cara, o Oladipo, ele enrola muito com a jogada, cara. Olha aí. 5 segundos só que eu tenho. Jumpei. Caiu. Porra, Oladipo. Dá pra buscar ainda. Calma, muita calma nessa hora aqui, ó. Ó. Ui, olha o Crispou, cara. Do nada. Passa, animal. Passa pra dentro do garrafão. Porra, cara, que burrice. Isso pra mim é burrice. 75-63. Tá calma, vou chegar. Calma, trabalha. Isso, Morrow, trabalha a bola. Passa por dentro, Morrow. Morrow, passa por dentro, pô. Que demora, cara. Excelente, tá bom. Isso, trabalha aqui a parede. Bate na massa, saída do pick and roll lá em cima pra bandeja. Ruiz é perfeito. Ela caiu. 93 a 75, no último quarto. Aro, rebote. Vambora. Será que dá pra buscar o triple double aqui, pelo menos? Olha, não, o passe era no Adams. Excelente, o passe era lá no Adams, ok. Ainda bem que deu certo. Tá bom. Fui pro banco aí no início do último quarto aí, né? Não devo nem voltar muito. Dá pra buscar, hein? Vamos trabalhar essa bola aqui com responsabilidade. Vamos. Vai.
Vamos, Russell. Release the Kraken! Russell Westbrook, 109 a 97, eu acredito. Faltando 5 minutos e meio. End one pra ele. Convertendo. Calma. Não precisa forçar. Vamos trabalhar essa bola. Tá por 9. Ai, o Kanter ficou olhando. Era o Ilyasova. Parede. Bate na massa. Calma, não. Não vou forçar. No giro fui dentro. Aqui tá controlando a situação. Oi! É difícil, cara. Atirar. Oh, pirulito roubado! Roubaram o pirulito da criança. Ô, Ladipo. Força não, Ladipo. Abre. Boa. Vem aqui. Ai, tô aqui dentro. Fake, segura. Vamos, Ladipo. Vamos pra três, Ladipo. Pra três! Aí, né? Deitou. 119 a 108. Deitou, né? Aí, levanta. Levanta e crava lá em cima. Aí, deitou a vaca aqui, né? Não tem como. Ai, que vacilo do time, cara. Fui pro banco. 119 a 113. É tirável, mas... complicadíssimo. Vamos lá. Tem que ser bola de 3. Ai, Oladipo. Ah, faz a falta. Acabou, né? Aí o jogo acabou. 121 a 113. Faltando 20 segundos. Chris Paul, chamou pro banco. Jogou a toalha. O time vacilou muito, cara. Teve momentos ali no último quarto que o time engrenou, mas... aí o Westbrook começou a fazer a louca, né? Do menino forçante. E a gente vai perder. Perdemos, na verdade, né? Perdemos o jogo, então. Série empatada novamente, 2-2. Agora vamos voltar pra Oklahoma por um jogo lá. E aí, provavelmente teremos mais... provavelmente não, teremos mais um jogo em Los Angeles, né? Será que a gente fecha a série logo? Hoje eu não joguei muito bem defensivamente, mas no próximo jogo devo melhorar isso aí, beleza? Bom, galera, espero que vocês tenham gostado aí de mais um vídeo. 27 pontos pro menino Timo Smith, 12 rebotes, 10 assistências. Não custa lembrar, triple double pro menino Timo Smith, né? O time jogou bem, cara. Muitos jogadores acima dos 10 pontos, mas a gente vacilou legal, cara. Vocês estão vendo ali que o plus minus do time não tá nem ruim, né, cara? Tem poucos jogadores ali com negativo. Mas, enfim, o time deu aquela vacilada no último quarto. Galera, vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado de mais um vídeo, né? Agora que são 2 jogos por vídeo. Mais um vídeo aí dos playoffs da NBA. Não esqueçam de fazer aquela avaliação de sempre com o seu like e o seu comentário. Prometo que vai voltar mais rápido, valeu?